Delegacia da Polícia Civil aqui na cidade de Caicó, região Seridó do Rio Grande do Norte. Um caso chamou a atenção da nossa reportagem na manhã desta quinta-feira. Um seridoense de Serra Negra do Norte perdeu 13 mil reais para um golpe pela internet. Uma mulher que se dizia, ou que se falava que era da Síria e que seria militar, e que viria morar aqui no estado do Rio Grande do Norte. Convenceu esse seridoense a lhe fazer depósitos, o primeiro 3 mil reais, depois 10 mil reais. Isso mesmo, ele acabou perdendo 13 mil reais. Ele é pedreiro, eram todas as suas economias e acabou sendo iludido. Procurou aqui a delegacia da Polícia Civil, mostrou a nossa reportagem todos os comprovantes. Nós tivemos acesso aos comprovantes de depósito, as fotografias, inclusive, do perfil da falsa estrangeira que viria morar no Brasil, ludibriando, enganando esse seridoense. Ele contou com exclusividade a nossa reportagem como tudo aconteceu. Acompanhe. Você mora em Serra Negra do Norte. É. Como aconteceu isso? Essa pessoa, eu aceitei a solicitação de amizade com ela e comecei uma amizade, lá vai. Aí depois ela disse que tinha vontade de... Estava numa missão na Síria. Aí, na Síria? Síria. Aí era militar, era sargento da Força da Paz. Aí tinha vontade de visitar o meu país e tinha um plano de visitar e investir aqui. Aí eu fui me apagando com aquilo e realmente caí nesse golpe. O que ela prometia para você? Prometia o quê? Ela prometia de vir para que não tinha noção de negócio e eu era a boa opção, o bom amigo que ela encontrou para investir aqui. Perguntando como eram os negócios aqui no Brasil, que tinha pesquisado em diversos países e o custo era bem alto e aqui no Brasil era bem mais em conta o custo de vida, de montar um tal negócio. Aí foi isso que aconteceu. Como é que você fez esses depósitos? Inicialmente você depositou 3 mil reais. Na verdade, no sábado, dia 22 de julho, ela pediu meu endereço, que disse que esses fundos não podia passar transferência de lá para cá, porque era muita exigência. Aí pediu meus dados, pediu meu e-mail, eu dei, fui na loucura, dei. Aí ela foi, na segunda, no domingo, logo cedo, ela já disse que já estava em caminho. E na segunda-feira enviou lá do país que ela mora para Natal. Seria o quê? Ela ia mandar o quê para você? Ela disse que era coisas de valores para investir aqui. E esse dinheiro, ela disse que era para quê esse dinheiro que você mandou para ela? Que era o dinheiro que eu mandei para ela. Sim. Era porque quando chegou em Natal, ela disse que a passagem era... Quando chegasse em Natal, a passagem era livre. Não, eu não ia gastar com nada. Só que quando chegou em Natal, aí... Você foi a Natal? Não. Ficou pelo... Eu trocando mensagem pela a falsa empresa, pelo WhatsApp. A falsa empresa falando com você? Pelo WhatsApp. A falsa empresa falava comigo pelo WhatsApp do aeroporto de Natal. E ela ficava se comunicando lá. Como se fosse de outro país. Como se fosse do outro país. E aí você mandou inicialmente 3 mil reais. Aí quando chegou a mala, a bagagem dela, vinha a bagagem toda para meu endereço. Quando chegou, aí ela, o falso da empresa. Falsa empresa. Isso, diplomata. Que faz essas coisas assim de valor e que vem entregar no endereço. Aí pediu para me depositar 3 mil reais para atravessar o aeroporto. Você não achou estranho não, poder pedir esse valor?
Não, eu estava tão empolgado no, na, tava tão empolgado no, Na na conversa. falsa promessa que eu digo, por certeza, certeza. Foi uma lavagem psicológica na minha cabeça. E aí? Aí eu, na terça-feira eu estava trabalhando, saí, deixei o serviço, fui depositar os 3 mil reais, fiz o Pix, a pessoa fez para mim o Pix, eu paguei pelo Banco Itaú. Aí quando foi de tarde, que estava se aprontando para fazer o outro golpe, o segundo golpe. Aí ligaram para mim que tinha descobrido a mala de dinheiro na bagagem dela e tinha que eu depositar 10 mil reais por os documentos por lavagem de dinheiro. Então, assim, Aí na empresa, na terça, aí eu disse, vamos deixar para amanhã, porque hoje já é de noite, vamos deixar para amanhã. Aí quando foi na quarta-feira, eu vim para Caicó, depositei os 10 mil na no Santo André, conta dessa noutra pessoa, conta. Noutra por conta, medo de não ser preso. com medo de não ser preso, noutra conta Porque aí. disseram que da mala dessa tal mulher que Isso. viria para cá foi encontrada uma mala de Muito dinheiro. dinheiro, E o muito dinheiro vinha para você para mim. e você teria que pagar 10 mil para se livrar desse problema. É isso. No Aí, total você passou 13 mil. 13 mil, mas só que na quarta-feira, quando eu depositei os cinco valores de 2 mil, que foi em envelope, ali no Santo André, ali no perto Centro. no centro, só que só fazia contagem, só era o crédito, eles só acreditaram o crédito quando visse o dinheiro depositado na conta, depois de 3 horas da tarde, no fechamento do banco. E eu fui para casa e fiquei batendo com ele, e ele, para ver se ele vinha trazer a correspondência, e eles ficaram amarrando, amarrando, e quando foi na quinta-feira de manhã, já disseram que não podia vir trazer, estava se preparando para vir trazer a encomenda, a bagagem dela, e não vinham trazer porque precisava de eu pagar mais 30 mil para fazer a escolta de segurança, Do porque do material material, para a Serra Negra, o servidor Serra da Negra, Serra Negra do porque Norte. era muito dinheiro. E aí Aí você, claro. quando foi, aí eu fiquei louco, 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 louco. Aí quando foi, já estava pensando até de me entregar, porque de pensar daqui de ser descoberto e eu levar uma prisão grande. Aí você Aí resolveu procurar aqui a polícia. eu resolvi desabafar com a mulher, com o menino, com o meu filho. Aí quando meu filho olhou e disse, papai, isso é um golpe que deram em você. E você perdeu todo o seu dinheiro. Perdi. Eram as economias suas? Era porque eu trabalho de prendeiro, aí, mas infelizmente é a vida, né? Eu falo assim, eu assisto todo dia o programa o apresentador Luiz Almir, da 96 FM de Natal, e do amigo Sérgio Costa. Eles lêem uma matéria assim, aí perguntam, será que essas pessoas não têm coração? Aí eu me lembro muito dessa frase que eles falam. Mas infelizmente é a vida, né? O importante é que eu tô livre, que eu estava pensando de ser pior para mim. Mas é a vida, né? Vida que segue, né?